Deu. Aqui quem fala é o Tenente Schutter, comandante de área hoje do 8º Batalhão. A gente há cerca de uma hora e meia atrás recebeu a solicitação via Cobom de uma embarcação de passeio, a princípio uma embarcação de fibra de mais ou menos 20 pés, com 6 tripulantes que virou no canal da Boca da Barra, aqui no Mores e Laguna. Então, de pronto a gente acionou a equipe do Resgate 03, que deslocou com a nossa embarcação, que a gente permanece agora na busca, juntamente com a moto aquática Atalaia, que é aqui de Laguna também, que permanecia no, na Praia do Cardoso, e o BI Olhete, na Praia de Laguna. Juntamente também o Sarassu veio prestar um apoio para a gente. Foi localizado a embarcação com 3 pessoas que estavam agarradas a ela. Essas pessoas foram resgatadas, trazidas para o interior do Resgate 03. Logo em seguida, durante as buscas, foi localizada mais 2 vítimas já em grau 6, né, parada cardiorrespiratória. Elas estavam aproximadamente 300 metros da embarcação. Essas vítimas foram resgatadas e deslocadas até o Trapiche, ali do bote, ali no canal da Barra. Ali receberam atendimento da ambulância de Laguna, o ASO 420, e a segunda da equipe médica do Sarassu. Ambas vieram a óbito, não foi possível a reanimação cardiopulmonar, e a gente permanece nas buscas aqui com BI Olhete de Laguna, Resgate 03, Sarassu e Moto Aquática Atalaia de Laguna também no local até o final dessa tarde.